Ele morreu por tua causa, por tua culpa. Deixaste-o sozinho, sozinho. Não és um pai, és um animal. Sai daqui! Sai daqui! Tiago, uma criança de 5 anos, morreu afogada ao cair à lagoa ao lado de casa. A mãe, já divorciada, tinha confiado os filhos à guarda de dois maridos e sogros. Pescador de 35 anos, morreu eletrocutado depois de lançar a linha e esta se ter prendido num cabo de alta tensão. Você era amigo do Paulo? Sim. Por intermédio do meu filho. Incrível, não é? Incrível. A vida. Ainda ontem estive com ele. Foi sempre tão cuidadoso a andar de moto. Por causa de um cão. Não faz sentido. Como pode acontecer um acidente destes? Dizem que a América foi descoberta por acidente. Estranho, não é? Meu filho era um 0,003%. Como disse? As moedas costumam passar pela traqueia. Teve uma morte rara. Já o Paulo não. O acidente do Paulo é mais comum. Despiste de moto provocado pela tentativa de se desviar de um cão. O Paulo é um 0,8%. Por acaso não sabe qual era a raça do cão. Há raças de cães que provocam mais despistes do que outras. Assim como há estradas onde há mais acidentes do que outras. A casualidade da morte do Paulo depende, entre outras coisas, da raça do cão. Mas não era um rafeiro. Desculpa. Com suicida-se ao saltar da janela do seu gabinete. Isto não faz sentido nenhum. Suicida.
não bate certo. Estás a querer baralhar-me, mas não me enganas. Ouviste? A senhora é a esposa do professor Camilo Bento? Sim. Seu marido não se suicidou? Como? Seu marido é um 0,04%. É raro. É mesmo muito raro. Aconteceu? Pastilhas elásticas. 0,06%.